Tudo certo, pessoal? O pessoal está olhando o Rafa, acabou de entrar. Olá, beleza. Eu peço para que todos desliguem os seus áudios e poderão fazer as suas dúvidas e questionamentos no chat mesmo, tá? E aí, ao final da palestra, nós vamos discutir isso. Professor Rata, se você quiser, já pode colocar o primeiro slide lá. Aí, enquanto a gente aguarda a hora. Beleza, tá dando para ouvir certinho? Tá dando. Beleza. Vou apresentar, então. É, eu vou tirar da apresentação. Tá. Prontinho. Obrigado, meu irmão. Boa noite, Daniel, beleza? Temos aí muitos colegas, conhecidos, alunos da instituição. Uhum. Pessoal, seja bem-vindo ao segundo dia da UnoAgro Live, ciclo de palestras. Deixa eu abrir aqui. Leonardo, você sabe o que está aqui? Só lembrando, então. Ô, oh, esse Pony Gamer, cara. É? É. Beleza, não. Na verdade, por falta de um, eu tenho dois, ó. Peraí, deixa eu tirar aqui, não consigo ver. Tô louco, ó. É. Ó. Três, então, louco. Garantindo, né, Léo? Não dá. Então, pessoal, para quem já participou de outras edições da UnoAgro, dessa vez ela veio repaginada para a situação que nós estamos vivendo. Então, para que vocês não fiquem sem informações, essa nova edição, ela conta com esse formato remoto e vamos usar aí a tecnologia a nosso favor. Helena, aqui eu não consigo ver o chat, quando tiver alguma dúvida... Ah, fica tranquilo, Rafa, eu vou te informar. Até se tiver no meio da apresentação também pode, se você quiser, não sei como que a gente vai combinar de fazer pergunta, por mim pode interromper, sem problema. Ou deixar, não sei. Tá bom. É, nós vamos acabar deixando para o final, Rafa, uhum. E a gente faz uma mesa redonda. Sim, sim, legal. E aí eu vou mediando com você as perguntas que forem aparecendo. Tudo bem? Beleza. Vamos lá, pessoal. Ainda dá tempo de participar. Aí estamos em 23 pessoas. Boa noite, Madison. Boa noite, Carlos. Boa noite. Acho que eu vou. Só, se eu ligar no celular. Só lembrando, que... pessoal, já deixo o microfone desligado, beleza? Desse saque melhor. Eu vou tentar ligar no Google Meet aqui no celular e eu consigo acompanhar o chat de alguém. Eu também estou acompanhando o Source.
Falou, te falando, seja bem-vinda. Boa noite. A primeira dama, Natália Rata, se encontra com a gente. Boa noite. Aí. Oi, amor. Isso aí, ó. 27 pessoas já. Eu tô aqui no celular com a tela. Vou tirar. Mais 4 minutinhos e começaremos o segundo dia do ciclo de palestras Uno Agro Live 2020. Mais 2 minutinhos. Nós estamos na sexta edição da UnoAgro, promovido pelo curso de agronomia da Unopar Pisa. Você viu, Danilo? Vai ficar disponível no YouTube? A apresentação?
Ficará, depois ficará disponível. Tá, tá muito ruim. Conforme tá, o meu... Tá, tá dando eco. Vê se você consegue deixar desligado o seu áudio da sua conta. Da conta... Qual? Acho que talvez é melhor tirar o meu fone. Não sei se tá pegando som do... Não, tá normal agora. Tá dando pra ouvir? Já começa. Tá dando pra ouvir. Mas eu prefiro... Ah, eu acho que tava melhor com o fone. É. Menos pior. Bom. Vamos começar, então, o nosso segundo dia de ciclo de palestras da UNOAGRO Live. Esse formato 2020. Pessoal, eu vou apresentar o professor Rafa. E vou falar um pouquinho. Rafa, não está na forma de apresentação. Como está antes. Vamos ver. Ainda não aparece. Ah, tá aí. Bom, pessoal, vou apresentar o professor Rata. Ainda não aparece para mim a apresentação, Rata. Pessoal, enquanto isso, podem falar pelo chat. Qualquer dúvida. Ainda não acaba essa apresentação. Aí. Perfeito. Pessoal, eu vou apresentar o professor Rata. Então. Vou falar então um pouquinho de mim, serei mediador nessa noite. Sou o professor Leonel, professor da UNOPAR em ciência e na instituição. E sou químico e sou engenheiro agrônomo. E eu tenho trabalhado na área de hortaliças e a maior parte delas trabalhando com manejo orgânico. Acompanhando os produtores rurais da região e muitos deles que já foram acompanhados pelo professor Rata. O professor Rata atualmente é professor da Universidade Estadual de Londrina, mas ele tem uma relativa vasta experiência com agricultura orgânica. Ele fez o doutorado na UEL, tá? Mas ele obteve o título de engenheiro agrônomo pela Universidade Estadual de Maringá. Participou de atividades de pesquisa, ensino e extensão. Foi a bolsista do CNPq e da Secretaria de Ciência, Tecnologia e Ensino Superior, atuando como bolsista no núcleo incubador a Unitrabalho, atuando em projetos de agricultura familiar, agroecologia e economia solidária. Além disso, ele foi bolsista do CNPq durante o seu mestrado na CAPES, na Universidade Estadual de Londrina. E ele também, recentemente, foi bolsista, junto ao governo do Estado, no programa Mais Paraná Mais Orgânicos. Ele foi auditor e inspetor de produção orgânica. Então, por isso que ele tem muita experiência
e contato com os professores que têm esse tipo de manejo. E atualmente é um grande parceiro meu de pesquisa e atua na área de olericultura, principalmente trabalhando com entomologia, agroecologia e manejo orgânico. Professor Rafa, no momento a palavra é toda sua, e depois nós faremos a discussão e a mesa redonda. Rafa? Eu não estou conseguindo te ouvir. Também. Ah, no mundo. Pode começar, Rafa. Meu Deus. Eita. Nem parece que eu mexo com isso já. Beleza. Aí, agora foi, né? Desculpa aí, pessoal. Agora vai. Agora vai. Primeiramente, eu gostaria de agradecer, Leonel, pelo convite. É todo um prazer estar trabalhando com pessoas igual você, pessoas dedicadas, legais, e sempre muito interessados no assunto. Queria agradecer também o pessoal que está assistindo aí, especial minha esposa, né? Mandar um beijo para minha esposa. E é isso aí, pessoal. Na noite de hoje, eu queria fazer um bate-papo com vocês, se vocês quiserem fazer perguntas no meio da apresentação para mim, para perguntar aqui para todo mundo. E, assim, o nosso assunto de hoje seria como produzir orgânicos, né? Eu quero produzir orgânicos, o que eu preciso saber. Queria deixar um breve sumário do que a gente vai abordar hoje, primeiramente sobre o mercado de orgânicos, o que é um alimento orgânico, orgânico e o que envolve a certificação do sistema orgânico. Pata. Oi. Tá dando eco no microfone. Peraí, tá com eco ainda? Tá bom, tá sim, desculpa. Acho que vou tirar. Tá melhor? Tá melhor? O eco é meu? Não sei. Pode ser que seja. É que seu microfone tá ligado. Ok. Você pode desligar aqui? Desligar o seu pra testar? Ninguém. Tá melhor? Pode responder no chat. De tá, pode subir em frente. Tá, beleza? Então acho que vou ficar sem o fone mesmo. Daí, sobre hoje, eu queria abordar um pouco sobre o mercado de orgânicos, o que é um alimento orgânico, o que envolve o processo de certificação, e algumas fotos dos produtores, das visitas que a gente realizou durante o meu estado no Paraná Mais Orgânico. É só uma breve introdução sobre o mercado de orgânicos no mundo. Atualmente, os dados mais novos que eu tenho é desse compilado que dá o Infoan de 2019, foi publicado em 2019, que diz que em 2017, o mercado global de orgânicos atingiu 97 bilhões de dólares de circulação de produtos, de venda, de tantos produtos in natura, como industrializados. Isso representa, eu fiz um cálculo baseado em dólar a R$5, aproximadamente 485 bilhões de reais durante um ano. Sobre a quantidade de produtores, em 2017 foram registrados quase 3 milhões de produtores orgânicos. Isso representa um aumento de 7% em relação a 2016, 200 a mais em relação ao ano anterior, de 2016.
E quanto à área, em 2017, cerca de 60 milhões de hectares foram cultivados de forma orgânica, com crescimento em relação ao ano 2016, mais ou menos de 20%. Isso está de acordo com o que acontece aqui, pelo menos no Paraná, que eu tenho conhecimento, pelo menos aqui na região de Londrina, a gente aumentou cerca de 30%, 25%, 30% o número de produtores em relação ao ano passado. Isso vai se mantendo a cada ano, cerca de 20% a 30% de aumento no número de produtores. Quanto à área agrícola orgânica em cada continente, a Oceania é o que representa cerca de metade da área de produção de orgânicos no mundo, cerca de 51%, mais para frente eu vou mostrar para vocês quais países, mas já de outro que é a Austrália, principalmente devido ao fato dela produzir extensivamente gado orgânico. Então, o gado necessita de uma área muito grande, então, basicamente por isso que a Austrália representa boa parte da Oceania, que já representa 50% das áreas cultivadas organicamente no mundo. Em seguida vem a Europa com 21%, a América Latina com 11%. Aqui são os países que, em quantidade de área, que produzem mais orgânicos: a Austrália, como eu já disse, 35 milhões de hectares, a Argentina, bem logo em seguida, também produz muito gado orgânico, depois a China, a Espanha, Estados Unidos, e o Brasil vai aparecer lá embaixo, na 12ª posição, com 1,13 milhões de hectares. Aqui esse gráfico representa as barras, a quantidade de milhões de hectares cultivados organicamente em 10 anos aqui, mais de 10 anos, 99 até 2017, quase 20 anos. E essas linhas representam qual que é o mercado, a fatia de mercado que os orgânicos representam em relação ao mercado convencional. Aqui, como vocês podem ver, a partir de 1999, em uma área de 11 milhões de hectares cultivados, uma fatia de 0,3% no mercado global. Ou seja, 0,3% eram produtos orgânicos e 99,7% eram produtos convencionais. Está subindo ano a ano, né, como vocês podem ver aqui, tem principalmente por causa da crise, né, 2009 aqui, deu uma estagnada, mas até atualmente está crescendo bastante. Cerca de 2017, sendo que em 2017, 70 milhões de hectares foram cultivados organicamente, representando uma fatia de 1,4% do mercado de produtos alimentícios. No Brasil, a gente tem sempre como base a maior feira de orgânicos que possui aqui no nosso país, que é a Biofá. Em relação a 2018, os segundos dados de 2019 da Biofá, houve um aumento do número de negócios realizado dentro dessa feira de 20% em relação a 2018. E aqui, só para ter uma ideia, 672 empresas participaram dessa feira, que é realizada todo ano em São Paulo. Esse ano não sei se vai ser realizado por conta da pandemia, né? E 44 mil visitantes participaram dessa, acho que é uma semana, se não me engano, é uma semana de feira, uma semana ou até mais. E foram fechados quase 29 milhões de reais em negócios, tanto de venda de produtos, insumos e por aí vai. Mas, afinal, o que são produtos orgânicos? As primeiras coisas que a gente vem em mente, quando se fala de produtos orgânicos, são que não são utilizados pesticidas, defensivos químicos, inseticida, acaricida, fungicida, sintéticos, e não é realizado adubação com produtos sintéticos também. Mas vai além disso, a produção orgânica. Existe até, vou falar para vocês, existe uma legislação que você deve cumprir, né, para produzir orgânicos. E um produto orgânico, o produto orgânico, agroecológico, deve ser ambientalmente correto, socialmente justo e economicamente viável. Esse é o tripé da sustentabilidade também, né? Então, a produção orgânica deve ser sustentável. E a produção orgânica é baseada em uma lei com várias instruções normativas. A lei da produção orgânica é a Lei 10.831, de 2003,
ela diz que considera-se produto da agricultura orgânica ou produto orgânico, seja ele in natura ou processado, aquele obtido em sistema de produção orgânica. Então, você deve seguir essa legislação, esse que é o artigo 2º, tem mais de 10 páginas essa lei, então deve seguir a legislação e as instruções normativas. Existem diversas formas de você conduzir sistemas orgânicos, né? Existem diversos sistemas produtivos para produzir orgânico, permacultura, biodinâmica, agrofloresta, agroecologia, mas eu acho que o mais importante, antes de saber produzir orgânico, eu acho que o produtor, se você for produtor, se você for técnico, estudante, a produção orgânica vem antes, você tem que mudar a mentalidade de produção, por exemplo. Para a produção orgânica, você não pode estar acostumado com as facilidades que a produção convencional proporciona. Por exemplo, eu vou controlar um inseto, você passa um piretóide lá, você já vê um bicho com o estômago cheio morrendo. Na agricultura orgânica, não, você tem que mudar uma mentalidade para você construir um sistema mais sustentável, um sistema mais equilibrado, para que não tenha picos de praga, né? Então, eu acho que antes de mais nada, o agricultor deve mudar a mentalidade, é uma mudança de mentalidade mesmo, é uma mudança de estilo de vida, praticamente. Então, vai além das leis e vai além da produção em si, é um modo de vida, eu vejo dessa forma. E imagina, pessoal, se vocês forem na gôndola de mercado, geralmente tem aquelas gôndolas de mercado, tem aquelas centrais assim, e você vê, isso aqui é um produto orgânico. Mas, se você pega lá, não tem como diferenciar. Imagina, esses dois produtos aqui são iguais, né? Como que faz para a gente diferenciar um produto orgânico ou não? Basicamente, é por conta do selo. Existe uma certificação, depois que você consegue a certificação, você pode fazer a utilização do selo. Então, isso é o que diferencia o produto orgânico do convencional. Passa pelo processo de certificação, e a partir daí você pode utilizar o selo para diferenciar o seu produto no mercado. Tem algumas exceções, mas a gente vai falar isso mais para frente. Falando em legislação, existe até uma normativa, essa instrução normativa 18 de 2014, que regula até a coloração do selo. Igual se vocês verem, esses selos aqui são os selos permitidos, porque tem até uma... as normativas aqui da quantidade de verde, 100% C, 100% Y, para você utilizar o selo da forma correta para evitar fraudes. Por exemplo, esse selo aqui com essa coloração verde mais água, que não é o permitido. Então, se você ver um produto utilizando esse tipo de selo aqui mais diferente aqui, não é o que a legislação permite. Então, muito, muito provavelmente esse produto vai ser falsificado, né? Não passou pelo processo de certificação. Basicamente existem três tipos de certificação, organização por controle social, sistema participativo de garantias e certificação por auditoria. São três formas para você certificar que o seu produto é orgânico, que o seu sistema produtivo é orgânico. Primeiro, a Organização de Controle Social, OCS, aqui na OCS já não tem muito. Na verdade, eu falei para vocês que o produto orgânico pode usar o selo, mas esse daqui é uma exceção. Você não pode usar o selo de orgânico, mas o sistema de certificação pela OCS é bem diferente. Na verdade, não existe um órgão controlador. Você pode vender o seu orgânico, o seu produto orgânico, desde que você tenha contato direto com o consumidor, ou seja, em feiras, né? Tem bastante OCS na região de Curitiba, que, assim, você pode... essa certificação se baseia basicamente na relação de confiança entre o consumidor e o produtor. Ou seja, se você, como consumidor, você desconfia que um produto não é orgânico, você está comprando de um cara que fala, tem uma OCS aqui, e essa OCS certifica que o meu produto é orgânico.
Daí, se você desconfiar como consumidor, você pode ir lá na propriedade do produtor e verificar o que você quiser, ver os produtos que ele está usando, o método de cultivo. Então, aqui na nossa região não tem muito, particularmente eu não conheço muitos produtores que fazem uso da OCS, mas existe essa forma de certificação. Atualmente existem 340 OCS no Brasil. Sistema participativo de garantia é um outro tipo de certificação, é o segundo tipo que eu mostrei para vocês. Nada mais é do que grupos de produtores que certificam um ao outro. Aqui na nossa região, na rede Acovida, que atua mais forte, nós temos vários grupos aqui de produtores. É basicamente um grupo de produtor certificando o outro. É claro que tem formação técnica desses produtores, formação de comitê de ética, tem vários mecanismos de controle interno que os grupos vão poder certificar, fazer com que um grupo possa certificar o outro. E aí vem na cabeça, mas eles não podem fazer um complô lá e deixar tudo certo, vamos produzir convencional e falar que é orgânico. Isso pode ser até que ocorra, mas esse sistema de participativo de garantia também é certificado pelo MAPA. Pode ser que o MAPA, o Ministério da Agricultura, né, escolha um produtor desses e ele vai lá e fazer a certificação, fazer a verificação. Porque o MAPA também tem auditores que fazem essa verificação das certificadoras. Né. E aí, por exemplo, o MAPA vem lá e tem um grupo de 10 produtores que produzem esse sistema de participativo de garantia, e o MAPA escolhe um, e esse um está aplicando veneno não permitido. Todo esse grupo de produtores é prejudicado. Então, não é interessante para os grupos de produtores darem um jeitinho, né, de não produzir da forma correta. Então, sempre um produtor dentro desses grupos certifica um ou outro, né, bom, eu falo assim, cara, você está aplicando errado, você não pode aplicar isso, né. Então, se o cara aplicou, não tem que sair do grupo, né? Então, existem essas formas de controle. Né? Eu não quero delongar em cada método aqui, porque isso a gente pode conversar mais para frente. A gente tem bastante assunto aqui para conversar. Quem tiver interesse, pode entrar em contato comigo ou com o pessoal do Paraná mais orgânico, que a gente vai conversando, quem tiver interesse também nesse sistema. E a certificação por auditoria. Existem órgãos que certificam, empresas que certificam os produtores, né? E essas empresas têm que ter, são organismos independentes, imparciais e competentes. Né? Tem que ter competência para certificar, tem que conhecer a legislação, né? Conhecer as técnicas também de produção orgânica. E tem que ser imparcial, não pode ter parceria com o produtor, não pode ter amizade, ter laços, né? E tem que ter quando você vai produzir um produto orgânico, você deve escolher qual o seu escopo de produção, e para cada escopo de produção existe uma legislação específica. Por exemplo, para produzir animais, galinha, ovo orgânico, você tem que se basear na lei N46 de 2011. Para produzir vegetais, hortaliças, frutas, soja até, você se baseia nessa mesma lei. Se você quiser produzir, por exemplo, cogumelos, você tem que seguir a legislação para a produção de cogumelos orgânicos, que é a IN37 de 2011. E cada legislação, cada escopo de produção, você deve seguir essas legislações específicas. Uma mesma propriedade, você pode ter vários escopos, né, e para cada escopo é passado por um processo de auditoria, de certificação. E aqui eu queria mostrar para vocês como que é o processo de certificação. Eu tive mais experiência, eu trabalhei junto com os produtores da rede Acovida também, mas a maior parte da minha vida profissional aqui no Paraná Mais Orgânico, eu trabalhei como auditor do sistema de auditoria. E, basicamente, o processo de certificação
começa com uma reunião, né? Primeiramente, na verdade, o produtor pede para ser certificado, né? O produtor pode entrar em contato direto com a certificadora, ou se fizer parte do programa Paraná Mais Orgânico, que é o programa de certificação daqui do nosso estado, oferece profissionais que também vão auxiliar, pode entrar em contato com o profissional ou diretamente com a certificadora. E a certificadora escolhe o auditor, e o auditor chega na propriedade, faz uma reunião inicial, explica do processo, como que é o processo de certificação, verifica se a documentação, tem diversos documentos para verificar se o produtor está conforme à legislação, desde plano de manejo, caderno de campo, documentação ambiental também tem que ter, o produtor tem que ter a parte ambiental adequada, né, de acordo com a legislação, com a legislação ambiental, por exemplo, a reserva legal tem que estar ok, a área de preservação permanente, né, a qualidade da água também é verificada. Então, toda essa parte de papelada é verificada, e após é verificado a campo, em loco, se o que está escrito no papel está de acordo com o que ocorre no campo. Por exemplo, no plano de manejo, que é basicamente é o documento que vai dar o raio-x da propriedade, fala que o cara planta soja e milho orgânico. E vou lá ver, vejo e não tem nada disso, só tem hortaliça. Então não está de acordo com a legislação, não está de acordo com o plano de manejo. O plano de manejo não está mostrando adequadamente o que está ocorrendo a campo. São exemplos, acho que o exemplo que eu mais vi sempre foi de o cara usa um adubo esterco, por exemplo. Eu vejo lá que tem sulfato de potássio, tem outros produtos que são permitidos, mas que não está no plano de manejo. Isso dá uma não conformidade, dá uma inconformidade. E após isso, após a verificação tanto dos documentos em campo, a gente faz uma reunião final e é indicado, é recomendado ou não a certificação do produtor. Essa aqui é uma lista de verificação que, assim, basicamente é a lei toda que eu passo para ver se os itens verificados na área produtiva estão de acordo com a legislação, né, ver se a documentação está correta, tem CISLEG, licenças ambientais, área produtiva, se faz o caderno de campo certinho, né? Então, se tem registros de notas também, tem toda uma lista enorme, tem cerca de 20, 30 páginas. E aqui o auditor vem e fala se está conforme ou se não está conforme, basicamente isso. A legislação, os documentos basicamente são esses aqui, não vou detalhar qual documento precisa ou que não precisa, acho que não é o nosso objetivo aqui, mas para deixar claro que tem que ter diversos documentos, né? Que eu coloquei fertilizante, que tem que ter a nota de aquisição. Uma das coisas mais importantes para a gente é quando planta soja, não pode ter transgenia. Isso não é questão filosófica ou outra coisa, é questão de lei mesmo, legislação. Não pode plantar transgênicos. E se eu vejo uma soja cultivada no campo, eu tenho que ir atrás dessa nota. O produtor tem que comprovar que não é transgênico. Aqui, mais documentação, são vários documentos, né? Eu acho que o mais importante aqui são o caderno de campo, que vai mostrar a rastreabilidade da produção, né? O que o produtor faz a campo, ele tem que anotar. Ah, eu fiz, assim, não precisa ser tão detalhado, né? Eu capinei duas plantas, não precisa. Você faz no geral, tipo, capina de três canteiros, por exemplo. Isso tem que ter para constar no caderno de campo, para servir como um documento mesmo. E aí, para você comprovar que você fez a capina com uma enxada, por exemplo, com enxadox, produto químico, com enxadox, né? Para você comprovar que você não fez com glifosato ou com outro produto, né? E isso é um documento muito importante para a rastreabilidade, né? E o plano de manejo, que é esse raio-x da propriedade, né? Que consta tudo que tem na propriedade. Aqui o caderno de campo pode ser feito tanto no caderno mesmo, anotado, no computador, anotações no celular, notebook.
aqui é um exemplo do que é o caderno de campo. É, basicamente, é a data do que foi feito de serviço, né? Aqui é uma ficha que eu estou passando para vocês de aplicação de insumos. Tem outra ficha de manejo também, de capina, de outras coisas, de aplicação de produtos, né? E aqui essa ficha que o produtor, inclusive até era um produtor bem organizado, e é separado por fichas de controle. Aqui é um exemplo de ficha de caderno de campo. Então, constar a quantidade utilizada, cultura, local, insumo aplicado. O plano de manejo, aquele raio-x da propriedade, né, tem que constar todos esses itens aqui, manejo, fitossanitário, material de propagação, se usa semente, mudas. Isso é muito importante porque na legislação não é permitido mudas e sementes não orgânicas. Mas atualmente na legislação não é permitido, mas na prática ainda é permitido a utilização de sementes não orgânicas, desde que justificado que não tem na região de fácil disponibilidade de sementes orgânicas. Então, é um jeitinho que ainda o Ministério libera. E, além desses 5 itens aqui, tem mais 10 itens que tem que constar no plano de manejo. É o objetivo nosso detalhar aqui. Para você produzir orgânico, você tem que passar por um período de conversão, de 12 meses se você for plantar culturas não perenes, hortaliças, sojas, culturas anuais, tem que ter 12 meses no mínimo sem aplicar produtos não permitidos, né? Ou 18 meses sem passar nenhum produto não permitido na área, se o caso for de culturas perenes, citros, limão, manga, né? Outras culturas que são perenes. E caso o produtor nunca tenha passado nada na propriedade, por exemplo, eu tenho uma propriedade que era do meu avô, que nunca aplicou nada, não precisa passar por esse período, porque o período de conversão já foi mais que 12 meses, por exemplo, né? E para isso tem que ter um profissional que ateste que acompanhou pelo menos 12 meses para passar por esse período de conversão. A produção orgânica também deve se adotar diversas medidas para evitar contaminação externa, né? Aqui o exemplo mais clássico é o que vou mostrar para vocês. Por exemplo, tem a propriedade do seu João, aqui está a casinha do José e da Maria, que é o sítio da senhora Maria e do senhor José. Eles têm aqui uma hortinha e do lado aqui tem um vizinho que planta milho de forma convencional. Milho a gente conhece, né, passa diversos produtos, né, então aqui há um certo risco, né. Então como que a gente faz para evitar o risco de contaminação? Basicamente, na agricultura orgânica, quase 90% dos produtores que eu vejo usa capinapier, uma barreira viva para evitar que a sua área seja contaminada por vento, por deriva de outra área de cultivo, né. Então, as medidas para evitar contaminação externa, basicamente para evitar que entre agrotóxico e pólen transgênico que possa contaminar principalmente milho, né, que tem polinização cruzada. Isso aqui, pessoal, vocês acham que é uma barreira legal ou não? No geral, a gente fala que é uma barreira vegetal ideal, é que não dá para ver do outro lado. Aqui, no caso, é uma barreira não ideal, né? Uma barreira bem falha, né? Aqui é uma barreira bem legal, isso aqui é o capinapier, bem fechado, não dá para ver do outro lado. Tem produtores que fazem duas carreiras de barreira, de proteção, barreira vegetal. Não precisa necessariamente ter barreira vegetal, pode ser plástico também. Essa área de uma produtora aqui de Rolândia, a barreira dela caiu e ela colocou um plástico, não tem problema nenhum. Esse aqui também é um produtor lá de Uraí, que ele estava com pressa de certificar, a barreira não estava crescendo e ele colocou um plástico, e agilizou o processo. O importante é ter uma proteção de contaminação externa, no material,
ou o meio que você vai utilizar, não importa. E, por exemplo, aqui, existem áreas que não precisa de barreira, porque, por exemplo, aqui, o vizinho aqui, na verdade, é a área de pasto dele mesmo, não passa nenhum produto não permitido, né? Então, não tem necessidade de fazer a barreira física. Aqui, eu como auditor, eu geralmente vou lá no local, no pasto, para verificar mesmo se tem alguma evidência de uso de glifosato ou algum outro produto. E nessa área eu fiz a auditoria, nesse caso, foi lá em Ribeirão Claro. Não tinha nenhuma evidência, todos os matos estavam crescendo lá, inclusive tinha bastante mato, dá para verificar aqui, né? Tem uma barreira aqui de mato até. Eu não encontrei nenhuma evidência que tenha utilização de produtos não permitidos. Então, essa área, para mim, não tem nenhum risco de contaminação. E aqui também não precisa de barreira, porque a área de trás é do próprio produtor, né, uma área de eucalipto, sem aplicação de nenhum insumo, segundo o caderno de campo dele, segundo também o plano de manejo. Então, aqui não havia necessidade. As sementes, como eu falei para vocês, pela legislação é obrigatório. É obrigatório ser oriundo de sistemas orgânicos, mas, por enquanto, o Ministério da Agricultura ainda está abrindo exceções. Então, tem que justificar, quando você não usa sementes nem mudas orgânicas, você tem que justificar o porquê não está utilizando. E, geralmente, e isso é verdade, né, não tem muitas sementes orgânicas disponíveis na região e mudas muito menos. E é totalmente proibido o uso de OGM, organismos geneticamente modificados. Adubos. A gente fala que pode... quando a gente fala em agricultura orgânica, a gente imagina que só usa esterco, né? Ah, eu falo de produtor orgânico, só usa esterco de vaca, esterco de galinha. Mas é pelo contrário, pessoal, existem diversos produtos que são permitidos para o orgânico. E lembra que eu falei da lei, essa instrução normativa 46? Tem um anexo 5 que tem os produtos que são permitidos para utilizar no sistema orgânico. É uma lista positiva, só pode usar os produtos que estão nesse anexo 5. Aqui é o anexo 5, para quem tiver interesse em produzir orgânico, eu posso passar essa lista para vocês. Aqui alguns produtos, né, que podem ser utilizados, fonte de N, fósforo e potássio. Para manejo de pragas e doenças, a mesma coisa. Quando eu comecei a graduação, em 2006, eu comecei a trabalhar com orgânico já, e tinha bem poucos produtos comerciais. E agora, em 2019, 2020, tem muitos produtos que são registrados, inclusive que são permitidos para o sistema orgânico. Antigamente, a parte de controle biológico não estava tão desenvolvida, né? Eu lembro que tinha poucos agentes de controle biológico disponíveis no mercado. Atualmente, existem diversas empresas, né, que produzem biológicos, até duas grandes, a Coppert e a Promip, mas também tem diversas pequenas surgindo, como a Agribella aqui de Londrina, a Biolise de Londrina também. Então, são duas empresas que eu conheço que estão surgindo aqui em Londrina. Tem vários produtos que podem utilizar no manejo de sistema orgânico para doenças e pragas. Então. E tem o anexo também que limita os produtos que estão exclusivamente nessa lista que você pode usar. Aqui, agentes de controle biológico, né? Então, são as duas, tanto para fertilização quanto para controle de pragas e doenças, são listas positivas. Só podem utilizar os produtos que estão descritos na lista. E aqui, finalmente, o produtor, é o que o produtor espera, né, o certificado. Esse aqui é o certificado emitido pela Tecpar. Tem o nome do produtor, ou dos produtores, né, da produtora e do produtor aqui no caso. O local, né, aqui, qual é o escopo deles, né, que em N46 é a produção vegetal. IN49 também é os mecanismos de controle. E o certificado tem basicamente por um ano validade. Pode renovar a cada ano, você pode renovar o certificado. E aqui tem a lista de produtos que você pode comercializar. Tem produtores que certificam a área toda,
Aqui no caso, esse aqui é o manual, acho que ele certificou a área toda, mas você pode ter áreas paralelas de cultivo não orgânico. Por exemplo, eu tenho uma área de soja que está difícil de converter para orgânico, eu quero produzir convencional. Desde que você não use transgênico, você pode produzir soja convencional e hortaliças, por exemplo, orgânico, na mesma área de cultivo. Isso se chama produção paralela, que não é orgânico. Aqui eu queria mostrar algumas fotos para vocês, de algumas áreas que eu visitei. Essa aqui é uma área de produção de plantas medicinais. Parece que só tem mato, né, mas realmente é só mato medicinal. Aqui é uma área de produção de uva orgânica, lá em Marechal Cândido Rondon. Aqui é um sistema de consórcio, tem várias plantas aqui, né? Uma das áreas mais bonitas que eu visitei foi em Guaíra. Aqui tem goiaba, mamão, mandioca. E no, embaixo ele faz a cobertura viva do solo com amendoim forrageiro. Aqui é um sistema bem cheio de plantas, né? Um sistema consorciado aqui. Não é deixado por falta de... Pode ser até que seja falta de mão de obra, mas assim, o produtor deixou de propósito para aumentar a biodiversidade. Né? O problema de mão de obra é geral, tanto para convencional quanto para orgânico. Aqui essa área aqui de Guaíra. O produtor, para chamar a atenção na feira dele, ele imprimiu um certificado dele bem grande aqui para mostrar que é certificado, com o CIF dele aqui, o nome, produtor orgânico. E na feira todo mundo conhece ele, já sabe que ele é orgânico. Aqui áreas que até o Leonel conhece, aqui em Uraí, produtores orgânicos de tomate. Se eu te mostrasse aqui para vocês essas fotos de tomate enorme aqui, né, a gente não ia imaginar que era orgânico. Então, eu acho que o sistema de produção orgânica aqui de tomate é um dos melhores do Brasil, se não no mundo. É um sistema da Emater aqui de Uraí, da Ernestina, a famosa Tina, ela fez um sistema produtivo para orgânico bem legal, que está atraindo a atenção de muitos produtores, professores, pesquisadores de todo mundo, e consumidores, né. É a Dona Maria de Luca, lá em Rolândia, uma área bem bonita de hortaliças, né, o tamanho da alface. Quando eu visitava ela, sempre dava uns 2 alfaces para mim, agora não estou visitando muito. Morangueiro também, orgânico. Então, assim, basicamente todos os produtos que eu conheci, né, de hortaliças, é possível produzir organicamente. Eu acho que um dos mais difíceis agora, um dos maiores desafios para o sistema orgânico é produzir frutíferas perenes, né, caqui, amora, framboesa no sistema orgânico. Eu acho, pelo menos na nossa região aqui, eu não conheço muito, no Paraná. Aqui é uma área de produção de cenoura orgânica. Lá ao fundo é o Parque Nacional de Iguaçu, que é a divisa com Foz do Iguaçu, do outro lado da Argentina. Aqui é cabotiá, abacaxi orgânico. Aqui é o litoral, na área de agrofloresta. Falar de agrofloresta no meio da floresta é engraçado, né? Mas eles tinham uma área de agrofloresta dentro da floresta, da floresta atlântica. Aqui taioba e inhame. Alguns métodos de controle. Aqui tem o uso de feromônio para atração de traça de toda absoluta. E alguns sistemas de atração de insetos também. Aqui é o Danilo, um experimento que a gente fez aqui em Londrina com agrofloresta. Produção de cogumelo orgânico também. Não estava certificado porque o produtor não pediu o escopo orgânico, mas aqui ele vai conduzir de forma orgânica. E provavelmente deve até ter um certificado, já faz tempo que eu não visito ele. Produção de medicinais, melaleuca orgânica. Existe também a parte de processamento orgânico, tem que seguir a legislação de processamento em si, que já é difícil, e tem que passar por uma certificação orgânica também. Isso aqui é uma área lá em Ribeirão Claro. E aqui, por exemplo, eles processam tanto mandioca orgânica quanto convencional aqui. E aqui, como vocês podem ver desse lado aqui, tem uma faixa azul, verde, né? Tá aparecendo azul, verde. Desse lado aqui, eles
armazenam só os produtos convencionais, e do vermelho para cá é só orgânico. Então, para o processamento, tem diversas coisinhas, diversos pequenos detalhes que tem que seguir para evitar contaminação, para o processo de certificação de processamento é bem complicado. E aqui é o produto final deles, é a aipim mandioca orgânica. Aqui o certificado é pelo IBD, mas foi a Tecpar que certificou. Eu que fiz a visita a última vez. E por último, pessoal, que queria mostrar para vocês, aqui ó, carne orgânica foi aqui em 2019. Foi no início de 2019. Esses preços aqui devem estar maiores agora, mais altos, né? O filé mignon, R$136 o quilo. O filé mignon orgânico. Ei, Leandro, vamos fazer um churrasco orgânico? Aqui, ó. Bora lá. Cadê o Juliano? Será que ele tá assistindo a gente? Ele paga. Maurício paga, gente. Eu sou vegetariano, então vai ter que comprar pra mim. Segurado. Foi mal. Bem, tá mais fácil pra você ter um tomate orgânico. Nossa, queijo, não sei se tem orgânico. Mas a gente consegue um queijo orgânico, Leandro. E aqui é a peça de filé mignon orgânico. Duzentão. Já faz no bolso nosso. E para quem se teve interesse, a Emater, que agora chama IDR, né, tem bastante, muitos profissionais que têm um conhecimento na área orgânica. Então, o programa de certificação de produtos orgânicos, agora chamado de Paraná Mais Orgânico, também tem muitos profissionais que podem auxiliar, tanto na parte de processamento, produção vegetal ou animal também, de gado, de vaca, leite orgânico. E aqui só falando dois slides aqui para falar do sistema do Paraná Mais Orgânico. O Paraná Mais Orgânico, para quem não conhece, é um programa do governo, já tem mais de 10 anos, né, 10 anos já de programa desse programa Paraná Mais Orgânico. Cada universidade estadual cedia um núcleo do Paraná Mais Orgânico. Aqui vocês podem ver que tem sete universidades, mais o Centro Paranaense de Referência em Agroecologia, que é o CPRA. Então, o Programa Paraná Mais Orgânico atende quase o Paraná inteiro. Existem alguns locais que não têm o núcleo do Paraná Mais Orgânico. Por exemplo, aqui é uma região que não tem tanto acesso. A gente estava conversando que a gente quer fazer um núcleo aqui em Vaiporã, mais ou menos aqui perto, ou aqui em Umarama, para atender esses produtores, essa demanda. Atualmente tem 1.127 certificados orgânicos pelo programa Paraná Mais Orgânico. Isso dá quase metade da produção dos certificados orgânicos no Paraná. Então, é um programa que tem muita importância na certificação de orgânicos no nosso estado. Então, resumindo, para a produção orgânica agroecológica, existe mudança de paradigmas, né, igual eu falei bem no começo, que tem que ter uma mudança de mentalidade mesmo, né, para você produzir organicamente, não é, assim, tão fácil, não existe tanto conhecimento, assim, né, não que produção convencional seja fácil também, mas as maiores dificuldades são no conhecimento, que existem ainda poucas pesquisas, né. É claro que tem alguns sistemas produtivos que estão já adaptados, mas já tem estudos, né? Mas, no geral, sim, a produção orgânica exige também muito conhecimento e falta onde pesquisar muitas vezes. E para produzir orgânico, existe uma legislação que deve ser cumprida, tanto para produzir como para comercializar. Isso aí, pessoal. Não sei se passei do tempo, mas ficou aberta. Bom, agradeço ao professor Fernando Rata pela excelente explanação, trazendo um pouco de informação aí para os nossos alunos da Unopar e para as pessoas que são amantes desse tema, que participam aí com a gente de outras instituições. Já agradeço aqui, já fica meu agradecimento antecipado em nome da Unoagro. E aí, para que a gente possa seguir para a parte de comentários e algumas dúvidas que surgiram, Rata, queria comentar um pouquinho, pessoal, porque o professor Rata, ele tem essa experiência a campo, né, e que é muito interessante, e foi um dos motivos de
de eu tê-lo convidado. E nos últimos 2 anos, eu tive a oportunidade de ter contato com, não só com produtores, mas também com produtos orgânicos e convencionais, porque uma das perguntas em questão, né, que fica no ar é: será que a qualidade do orgânico e do convencional é muito diferente? E como isso é perceptível, principalmente para o consumidor, porque ele é a cadeia final, né? Ou melhor, ele é o ponto final da cadeia de comercialização, tanto de hortaliças quanto frutas, e também de plantas medicinais, condimentadas e aromáticas. Então, não vou mostrar nesse momento, em um outro momento a gente pode, eu até posso falar sobre isso, mas trabalhando com produtores da região, com manejo orgânico convencional e também com manejo integrado, nós verificamos, junto com chefes de cozinha e consumidores, que não é fácil você perceber a diferença, principalmente em aspecto sensorial. O que dá bastante diferença, pessoal, é no aspecto químico, tá? E algumas vezes, né, em alguns aspectos físicos também. Por exemplo, firmeza. Em um dos trabalhos que foram desenvolvidos na UEL, nós verificamos uma maior firmeza do tomate orgânico e o tomate em manejo integrado, tá? Em que há uso de estratégias que são do sistema orgânico, no entanto, que acaba usando, por exemplo, adubos solúveis, tá? E não tem, então, a certificação. Em um outro momento, também, analisando bananas de Minas Gerais, especificamente do sul de Minas Gerais, eu tive a oportunidade também de verificar que não foi possível diferenciar, do ponto de vista estatístico, as duas amostras, pelo menos para as análises que foram feitas. Então, é muito difícil, sobretudo porque o manejo orgânico bem, né, um sistema orgânico bem manejado, um sistema convencional bem manejado, eles podem e têm o potencial de produzir uma hortaliça mais esteticamente menos agradável de ser orgânico. Isso já caiu por terra, não existe, como vocês puderam ver em algumas fotos. E o que nós temos é que buscar novas maneiras de trabalhar com a terra, de trabalhar com as espécies cultivadas de maneira sustentável, trabalhando sempre em equilíbrio, seja qual tipo de sistema for. Tá? E lembrar que o mercado de orgânicos está em ascensão, há um bom tempo está em ascensão e tem ganhado cada vez mais adeptos, tá? Fiéis adeptos. Certo, professor Rata? Beleza, Léo. Bom, vamos às perguntas agora, Rata. Uhum. O Silas, ele pergunta o seguinte: há bons incentivos governamentais para produtores adotarem sistemas orgânicos? Como que você pode falar em relação às políticas governamentais em relação à questão de incentivar ou não a transição? Então, eu acho que, começando pelo estado do Paraná, tem esse programa Paraná Mais Orgânico, né, que oferece, além da assistência técnica de profissionais, né, eu trabalhei desde 2017 até 2020, agora no começo do ano, profissionais, tanto na parte de certificação, quanto na parte da certificação mesmo, que é ir lá e fazer a auditoria e o produtor receber o certificado, quanto na parte de assistência técnica, do produtor tiver alguma dúvida na produção, o que usar, o que pode, o que não pode, como começar. O programa Paraná Mais Orgânico consegue dar esse suporte. O Paraná Mais Orgânico é um programa que tem como fonte financiadora a SET, a Superintendência de Ensino Superior e Tecnologia, se não me engano, e é um convênio da SET com a Tecpar. A Tecpar é um órgão de público-privado que permite certificações e diversos outros. É basicamente um instituto de pesquisa. Eles fazem várias atividades, né? Entre elas, certificações. Então, é um programa que não tem nenhum custo para o produtor. O único custo que o produtor tem, às vezes, dá um almoço para a gente. Mas
assim, e a produção, né, assim, que já dá muito trabalho. Então, eu acho que dentre os estados do Brasil e o Distrito Federal, acho que não tem, só tem em Minas Gerais um sistema parecido, que o governo auxilia tanto na parte de assistência técnica quanto na certificação. Eu acho que estadualmente só isso. Por parte do governo federal, tem alguns incentivos de financiamento que eu conheço. Por exemplo, tem o PRONAF, né, que é o Programa Nacional da Agricultura Familiar. Tem linhas de créditos exclusivas para sistemas orgânicos agroecológicos, né? Então, eu acho que, se não me engano, é 1,5% a taxa de juros durante o ano todo, assim, é uma taxa de juros muito baixa, sabe? Para que o produtor que comprovar que é agroecológico, é orgânico, da agricultura familiar, ele consegue essa linha de financiamento mais baixa, né? Além disso, também tem o programa de aquisição de alimentos, né, que é um programa do governo. Se não me engano, é federal também. Que é, É o PA, né? Não, PA. Programa de Aquisição de Alimentos. PA. Tem o PA e o PNAE, Programa Nacional de Alimentação Escolar, que vai para as merendas escolares, né? Ou seja, o produtor produz e o governo já compra toda parte da produção. Acho que tem um máximo de R$10 mil por ano para cada produtor vender produtos tanto convencionais quanto orgânicos. Mas o orgânico, ele tem... isso vai depender de secretaria de municipal, mas tem preferência na aquisição desses programas do governo. Recentemente, parece que o governo do Paraná ampliou a aquisição de produtos orgânicos, né? Ele tem uma ampliação, ou é 100% agora, dos produtos de agricultura familiar com manejo orgânico? Você tem alguma informação em relação a isso? Era um projeto de lei, foi aprovado, só que não foi publicado. Até 2030, 100% da merenda no Paraná, no estado, essa é uma iniciativa do estado do Paraná, 100% da merenda ser orgânica. Mas isso é gradualmente até 2030. E atualmente, acho que orgânico é no máximo 10%, eu acho. Para quem trabalha com orgânico, é uma longa estrada. Mas não foi publicado ainda. Esse projeto era um projeto de lei, foi aprovado pelo Ratinho Júnior, só que não foi publicado. Esse é um grande incentivo. Eu não coloquei na apresentação porque não foi publicado ainda. Quando for publicado, a gente pode falar que... Não dá para contar com a galinha antes. Como é que é? Não dá para contar com o ovo antes da galinha botar, né, Rafa? Próxima pergunta. Após a transição, essa é uma dúvida da Rebeca. A Rebeca é nossa aluna da instituição, inclusive foi minha aluna. E quando você falou da mandioca, eu acho que ela lembrou da minha aula. Após a transição, existem vistorias? Quem as faz? O que acontece com o produtor? Multa, perda do certificado, quais são as implicações, as sanções em relação a essas vistorias e quando elas não são cumpridas? Tem vistorias pelo mapa, que a gente não detalhou certinho, né? Por exemplo, pela Tecpar, a Tecpar envia um auditor, e no caso eu ia verificar em loco se o produtor estava seguindo a legislação, beleza, né? E a Tecpar certificou. Mas o Ministério da Agricultura certifica as certificadoras. A cada um ano ou dois anos tem uma certificação das auditoras, dos órgãos auditores e também dos produtores. Por ano, não sei se não me engano, 1% ou 2% dos produtores orgânicos são sorteados aleatoriamente. Até o ano passado não conheci nenhum produtor que foi aleatoriamente escolhido. Mas o ano passado foi escolhido aqui na região de Ibaiporã, um produtor da rede Ecovida, inclusive. O cara estava produzindo tudo certinho, foi tranquilo. Daí o auditor do Ministério da Agricultura, ele não fala nada. Fala um dia ou dois dias antes, ele fala: estou indo aí visitar você e se prepara. essa certificação... Aquelas visitas que vêm sem você estar pronto, né? Mas é um dia, dois dias antes ou até na hora, assim. Eu conheci um produtor só aqui dos nossos que
teve os produtos recolhidos pela ADAPAR. A ADAPAR recolhe os produtos e faz uma amostragem aleatória. Daí no dedo não deu nada de contaminação de resíduos de agrotóxico. Então tem a ADAPAR e o Ministério da Agricultura, só que são órgãos diferentes, né? A ADAPAR é pela ADAPAR mesmo, assim, é órgão estadual, né? Perfeito. Rata, próxima pergunta, da Grace. Qual o prazo médio para conseguir a certificação? Nossa, Grace, varia. Tem produtores que já estão, assim, tem vários níveis, né, de produtores. Tem produtor que nunca produziu orgânico, sempre como convencional, basicamente depende de cada caso. Por exemplo, eu tenho um produtor que eu atendia desde 2017, quando eu entrei no programa, e a barreira dele nunca cresceu, né? Ele não conseguia fazer a barreira física, lembra que a gente mostrou? E atrás era soja do vizinho. E assim, não dependia só dele, sabe? Ele plantava a barreira lá, até fez adubação, irrigação na barreira, não crescia, não conseguia fazer a barreira crescer. E passou uns 2-3 anos, eu acho que, não sei se agora conseguiu já, mas... Essa era a maior dificuldade dele. Então vai depender de caso para caso, sabe? E às vezes, assim, na média, eu vejo que um ano ou meio ano, assim, entre 6 e 12 meses. E tem produtor que já tem todos os documentos já da parte ambiental correta, né? Ele tem que estar tudo com a documentação certinha. E muitas vezes não tem a documentação do CISLEG, né? Toda a documentação do CAR é adequado e muitas vezes vai depender de ir atrás dessa documentação ou não. Beleza. A próxima pergunta também é da Rebeca. Essa eu posso até contribuir, o professor Rato pode complementar, se achar necessário. A fiscalização dos produtos das gôndolas do mercado? Rebeca, o órgão responsável pela fiscalização é a ADAPAR. Aqui no Paraná é a ADAPAR. Inclusive, ela tem uma rede de laboratórios que realiza para ela, tá, mais de um, inclusive, para ter uma contraprova, o laudo sobre a existência e concentração de resíduos, tá? E ainda por cima, esses laboratórios, eles também têm uma ampla biblioteca dos equipamentos. Esse equipamento que é utilizado, ele é um equipamento relativamente caro. É um dos gargalos de fazer uma ampla amostragem e fiscalização, porque esse equipamento, ele é um equipamento que ele consegue ver, ele é chamado de cromatógrafo, com um espectrômetro de massas, e ele consegue ver todos os pesticidas em baixas concentrações. O problema é que o fato de você ter um equipamento não garante que aquele laboratório está apto, porque ele tem que ser um laboratório certificado, tá, para prestar esse tipo de serviço. Segundo, que também não há fiscais o suficiente para fazer esse tipo de inspeção, uma vez que a cadeia de comercialização, principalmente de hortaliças, ela é muito ampla e ela passa também pelos aspectos formais de comercialização e aspectos informais, como, por exemplo, feiras livres, né? Então, assim, se a fiscalização, o professor Rata pode até me complementar, ela deveria acontecer e deveria acontecer com uma frequência maior. No entanto, existe uma pressão maior quando o produtor ele é recém-certificado. Não sei se eu estou errado em mencionar isso, Rata, porque para que ele tenha garantida a sua certificação, ele não pode ter problemas em relação a ter resíduos, de repente, em uma dessas amostragens de forma aleatória também, que acontece pela ADAPAR. Vendo a visão de um auditor, assim, mesmo na auditoria a gente não consegue ver tudo, né? O que a gente faz é uma amostragem, né? Por exemplo, a gente não consegue, na certificação de soja orgânica, por exemplo, a gente não consegue colher a parte toda dele, verificar desde o plantio até são feitas amostragens, né? Então, eu acho que essa parte de, assim, é falho e muitas vezes não tem como mesmo. E a gente tem que pensar, pessoal, também, e aí o Rata pode complementar, é o seguinte, muitos
muitos produtos até acabam, até apareceu uma reportagem do Fantástico há uns meses atrás, de que existem sim produtores certificados que acabam tendo uma grande demanda e acabam comprando produtos, né? Pode ocorrer casos como esse, que acabam comprando produtos que não são orgânicos e vendendo porque tem um selo, né, Rafa? Existem formas de corrupção em todos os sentidos, né, em todas as instâncias de comercialização, seja de hortaliças, seja de outras coisas. Então, tem que ter um cuidado sempre em relação à rastreabilidade, né, de você saber a origem dos produtos. Eu acho que essa é uma pegada bastante recente e importante dos produtos, sobretudo das hortaliças, que são consumidas na sua maioria de forma inatura. Então, tudo isso tem que ser tomado um certo cuidado, e nosso também, de saber quem está produzindo o nosso alimento. Certo? Última pergunta, Rata. Qual o sistema de certificação, é uma pergunta da Yara, qual sistema de certificação é mais interessante ao pequeno produtor em relação à diminuição de custo? Nossa, boa pergunta, Yara. Excelente pergunta. Então, é que o nosso programa custeia esse certificado, né? Mas caso um produtor, assim, por exemplo, não sei, de Mato Grosso do Sul, que eu sei que eu acho, né, que lá não tem esse programa de certificação gratuita. A certificação por auditoria geralmente tem um custo, tá? Eu não falei aqui porque tem o nosso programa atua de graça, né? Mas quem não está, né, atendido por esse programa, não tem os requisitos do Paranamês Orgânico, é um grande produtor, por exemplo, tem um custo de certificação. É cerca de R$2.000 a R$3.000 por ano, essa certificação, por auditoria. Falando de um pequeno produtor, para reduzir custos, o sistema participativo, que é basicamente aqui na nossa região, pela rede Econvida, a rede Econvida tem custos baixíssimos. O custo da certificação é o custo para a rede mesmo se manter. Se não me engano, uma mensalidade, mas uma anuidade de R$100, R$150, fora os custos de deslocamento, porque como é feita a certificação entre grupos, né, geralmente o produtor tem que visitar um outro produtor, né, demanda deslocamento, pode ser que tenha algum almoço, uma confraternização também, então, assim, os custos bem mais baixos. Não tem custo de certificação em si, igual a Tecpar ou a certificação por auditoria, né? A certificação participativa são grupos de produtores que tem um custo bem baixo, assim, só para manter a rede mesmo. São custos para manter a rede, né? Ajuda de custo mesmo, né? É uma ajuda de custo, não tem. Pessoal, quero agradecer a atenção de vocês, a essa excelente conversa com meu amigo e excelente profissional, o professor Fernando Rata. Caso alguém tenha mais dúvidas, anotem o e-mail dele, rata@lau.br. Tenho certeza que ele estará à disposição para tirar alguma outra dúvida que tenha ficado. E eu agradeço imensamente a atenção de todos vocês, essas 40 pessoas aqui que estão assistindo, e muito obrigado, e lembrando que amanhã continuamos então com a UnoAgro Live, a palestra de amanhã da professora doutora Carla, da Federal da Grande Dourados, sobre a conservação do uso na produtividade das culturas, tá? Então não se esqueça, amanhã novamente, 7:30 da noite, aqui pela UnoAgro Live. Pessoal, muito obrigado, Rata, mais uma vez, muito obrigado, e até uma próxima. Afinal de contas, o orgânico, ele veio para ficar, e cada vez mais será preciso, necessário, cuidarmos da nossa alimentação. Beleza, o senhor Rata fica à vontade para pedir. Parabéns, Leonel, pela condução, foi excelente, contribuindo com os seus experimentos, sua experiência com experimentos com o tomate, com o meu tomate também, né, Leonel? Experimento não é só fazer experiência, né? Experimentar também. E é isso aí, Leonel. Obrigado pela oportunidade também. Agradeço também a todos pela colaboração, pela participação. E é isso aí, estão aberto a dúvidas que surgiram depois da nossa conversa de hoje.
Obrigado, pessoal. Falou, Leonel. Obrigadão. Falou, gente. Obrigado pelo carinho e até amanhã, viu? Falou. Bom.